Fala galera, tudo bom com vocês? Aqui é o Júlio e beleza, eu voltei depois de um mês sem postar. Eu fiquei sem postar porque eu tava flopando muito, dei uma desanimada, fiquei um mês sem postar. Mas eu voltei aqui, tá? Não liga que eu tô soprando não, tá? Eu voltei aqui, né? E vamos aqui pra uma gameplay de Sonic Forces Speed Battle. Tá com o evento do novo Merfles Oni. Então vamos dar uma conferida e vamos jogar umas partidas normais aqui, beleza, galera? Então bora lá. Aí, ó, tá carregando o jogo. Vamos lá. Aí, galera, essa é minha conta. Meu nick é meu antigo canal, tá? Tá, então vamos ver aqui. Pegar um baú, né? Pra poder ganhar moedas vermelhas. Aqui, ó, grátis. Vamos pegar aqui, vamos. Pronto, veio. Quase nada de bom, tá? Vamos ver o que que tem. Esses baús de esmeralda são muito legais, gente. Esses aqui, ó, cadê eles, ó? O problema é que são bem carinhos, né? Aí você... Caraca, aí você compra com esse... Aí você compra cartas de personagens especiais. Isso é muito legal. E se vocês souberem como é que compra, como é que pega elas de graça, vocês falam, tá? Porque eu vou gostar muito de saber, porque eu quero saber, tá? Aí, galera, vamos jogar de... Vamos ver. Vamos jogar de Wave Tsunamica. Bora lá, de Wave Tsunamica, bora lá. Eu vou jogar partidas normais, tá? Não vou jogar no modo Party Match, no modo normal, né, no caso. Vamos lá, então. Nossa, caí com um Hedgehog, um Sonic moderno e um Merfles Oni. Beleza. Acho que eu consigo ganhar essa, tá? Bora lá. Galera, essa Wave Tsunami é que eu acho ela bem ruinzinha, eu admito. Não tem nada demais. Tomei na jabiraca. Consegui pular. Cara, eu ainda vou pegar esse Merfles Oni. Ele parece ser bem bom. Ele, acho que ele é um tem potencial pra ser o melhor personagem do jogo. Pior que é a primeira variante do Merfles, né? Espero que não seja decepção, igual o Infinity Feiticeiro foi, né? Que, meu Deus, que personagem ruim. Todo mundo esperava que ele ia ser um Infinity, sei lá, uma variante melhor que o próprio Infinity. O Infinity também é bem, né? Tá bem nerfado, né? Já foi bem melhor. Tá, o Wave Tsunamica aqui. Toma as ondas. Tá bem de boa. Tá todo mundo atrás, se vocês olharem ali no mapa do jogo. Acho que eu vou jogar umas 5 partidas, tá bom, né? Né, galera? Tá, vamos lá. E GG, ganhei. Boa. Nossa, isso tudo só pra 9 troféus é sacanagem. Desculpa o palavreado, mas acho que não tem problema não, né, YouTube? Mas tudo bem. Vamos lá. Bora abrir aqui o baú, né? Baú de ouro. Beleza. Bora pegar aqui a missão. Aí também as missões monos estão com Sonic Clássico Elfo, Caça Dragões Lancelot e Sonic Brincalhão. Ovo no ninho. Ah tá, vou coletar. O que que vai vir? Se não me engano, eu já tenho todos os super raros do jogo, então tanto faz. Ah, mas dá pra melhorar, tá ótimo. Bora melhorar aqui, né, galera? Deixa eu ver se... eu já tenho todos os super raros. Deixa eu melhorar aqui o meu Ômega pro nível 14. Pronto. Agora eu vou upar meus avos aqui pro nível 6. Beleza. Ou pro nível 7. Nível 7, beleza. Tá. A próxima partida eu vou jogar com o Astro Shadow. Mas antes eu vou pegar aqui a missão do Merfles Oni, beleza? Eu tô com 236 cartas dele agora. Quase a metade. Será que eu pego ele, gente? Tá. Foi. Vou comprar aqui mais um pouco. Erga a cabeça, o acelerador de 2 vezes. Tá, vamos jogar de Astro Shadow. Galera, esse Astro Shadow é muito bom. Eu lembro que antigamente um primo meu, né, ele gostava muito desse personagem. Meu Deus, só tem Merfles Oni aqui. Eu tô lascado, né, gente? Ai, o meu parceiro, meu primo, eu vou deixar o link do TikTok dele no comentário fixado. Se você... Tá bom? Pra vocês lá seguirem no TikTok. Ele só tem TikTok, tá, galera? Então, vocês só podem ver os vídeos, conteúdo dele só no TikTok, tá bom?
exclusivamente no TikTok. Eu também vou deixar minha rede social, né? No caso, o TikTok também lá no comentário também. E aviso, esses vídeos longos são exclusivos do YouTube. Você não vê no TikTok. No TikTok você só vê vídeos curtos, sabe? Os famosos shorts, que são 3, 2 minutos lá no TikTok, né? Que aí são os vídeos normais compostos, shorts, não gameplays. E faz tempo que eu não faço mais gameplays aqui no canal, né? Faz uns 2 meses já. Então eu tô voltando aqui com o quadro de gameplays, beleza. Ganhei 17, ainda consegui amassar esses Merfrizonis. Tá, vamos pegar aqui a quest do Merfrizoni, né? Vamos ver. Esse negócio de progresso também é muito maneiro, né? Só que eu já peguei um monte de coisa já, ó. Meu Deus do céu. Tá, missões, mais uma missão do Merfrizoni. Podia vir logo uma 50 de cara, viu? Só 14, que pena. 250 cartas. É, galerinha, acho que eu vou deixando. Acho que eu vou deixando o vídeo por aqui, galera. Esse foi o vídeo, eu acabei voltando. E agora eu vou postar novo short, tá bom, galera? Não vou parar de postar conteúdo. É isso, galerinha. Falou e tchau!